Subir não. Procissão é pressão. Quem não é pressão? Vem. Pressão da vida para esse tipo de café, não? Olha atrás. Pera aí. Procissão. Pressão da vida para esse tipo de café, para esse tipo de café. Cadê? Ninguém? Ninguém. Ninguém fala nada. Aí. Sou burro, ignorante. Aqui. Vou.
Thank you.
Professando a nossa fé, cultivando a devoção e a oração. Com a oração da Ave Maria, do Pai Nosso, com a oração da música que nos faz rezar duas vezes, é a nossa mostra de fé e devoção da Virgem Aparecida. O Senhor nos concede a graça de aproximarmos-nos dele através da Virgem de Aparecida. E aqueles fiéis devotos que vão ao encontro de Nossa Senhora, para com ela caminhar e festejar Nossa Senhora Aparecida. E para bem celebrarmos também esta celebração eucarística festiva em honra à Nossa Senhora Aparecida. Então, as nossas palmas, acolhendo aqueles que vêm em procissão, trazendo a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Você vive, viva a Virgem do Amor.
É que estamos nós para colhermos a mãe de Deus e nossa mãe, a Senhora Aparecida. As nossas palmas. Carrega os dois aí, Jorge. Com a Virgem Aparecida. Vem comigo, todos nós cantando. Thank you.
aproxima de nós a pequena imagem de Nossa Senhora Aparecida. Levantemos um braço, levantemos o outro e saudemos a Nossa Senhora Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! E vamos cantar bem bonito! Viva Mãe de Deus e Nossa, sem pecado concebida. Viva Virgem Imaculada, ó Senhora Aparecida. De novo! Viva Mãe de Deus e Nossa, sem pecado concebida. Viva Virgem Imaculada, ó Senhora Aparecida. Então nós vamos receber a imagem de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Vamos dirigir o nosso olhar para a imagem de Nossa Senhora. Vamos rezar três Ave Marias, pedindo a bênção de Deus por intermédio de Nossa Senhora, para nós, para nossas famílias. Lembremos também daqueles que pediram as nossas orações, estão necessitados da nossa oração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vocês não deixaram o padre passar vergonha, hein? Vieram. Foi muito bonita a nossa procissão. Uma salva de palmas que puderem para Nossa Senhora e para todos os devotos de Nossa Senhora. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva Padroeira dessa comunidade! Queria pedir ao pessoal da comunicação para poder fazer um vídeo. Nós vamos mandar uma mensagem para o Dom Barroso, hein? O Marcos. Marcos Pires. Ô Marcos. Marcos, fica ali em cima fazer para nós um vídeo, por favor. Nós vamos mandar para ele. Ele está na UTI, mas amanhã ele sai. Já saiu? Já saiu da UTI, graças a Deus. Então nós vamos, eu vou dizer, vocês repitam. E o Marcos vai filmando todo o povo aqui participando dessa oração por ele. Vamos dizer assim: querido Dom Barroso, toda a nossa comunidade está unida ao Senhor neste momento mais delicado. Pedimos a Nossa Senhora que interceda junto a Jesus para que o Senhor recupere logo a saúde e volte às atividades de cada dia. Conte com as nossas orações. Conte com a nossa amizade. Nós vamos agora rezar uma Ave Maria pelo Dom Barroso, mas lembrando dele, queremos rezar por todos os enfermos, os que estão nos leitos dos hospitais, das suas casas, para que se sintam confortados pela força da nossa oração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre.
Senhor Jesus Cristo abençoe Dom Barroso, por intermédio de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, uma salva de palmas para ele. Escutar lá em Belo Horizonte, hein? Vou mandar para ele hoje ainda, tá bem? Agora sim, nós vamos receber a imagem de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Nós vamos primeiro cantar Dai-nos a Benção, Mãe Querida, e depois vamos cantar Romaria, que é uma música tão bonita, dedicada a Nossa Senhora. Vamos cantar então Dai-nos a Benção, Mãe Querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. Pode aproximando os anjos. Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. Nossa Senhora Aparecida, Mãe de Deus e Nossa Senhora Aparecida, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, sou Virgem Aparecida, viva Senhora Aparecida, viva Rainha e Padroeira do Brasil, viva Padroeira dessa comunidade, viva Jesus Cristo, palmas para Jesus e para sua Mãe Maria. Ó Mãe querida, só um minutinho com a imagem aqui, Senhora Aparecida. Pode cantar outra música, vocês ensaiaram. Em procissão, em Romaria, comeram uma para a casa de Maria. Em procissão, feliz da vida, Romeiro vai buscar a paz de Aparecida. E cada qual tem uma história pra contar. Eu Brasil, eu embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas.
Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, do ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças do céu por toda a eternidade. Amém. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Vamos para a bênção final. Quero agradecer os ministros extraordinários.